ó, grandona ainda, ó. Que bom, né, cara? Hoje tá batendo aqui, eu acho que minha piaba não é traída, viu? Muita piaba. Aí galera, ó, uma trairinha, soltar, né, da vida a bichinha. Olha o riozão aí, pessoal, ó. Rio bom, viemos agora há pouco, começou a sair umas trairinhas pra vida, bichinha. É, a primeira trairinha até boa. Olha, galera, ó. O lugar é bonito. Não sei se vai sair traíra boa, viu? Trairona aí, ó. Olha, galera, o tamanho da pronta da traíra. Agora não, porra. Xa. Tamanho da traíra. Ah, galera. Ó. Aí o tamanho da bruta. Trairona. Ó. Tamanho da batega. Perdi uma maior do que essa. Pescando no caçote, galera. Pescaria no caçote.
Não é muito grande não, mas Grande. tá bonito. Ah, tamanho da minha mesmo. Tamanho da minha mesmo. É. Ó, bonita, hein? A que eu perdi era desse tamanho, Júlio. É desse tamanho aí. Era desse tamanho aí que eu perdi, bicho. Isso dá quase 1 quilo, Eu sei hein? Dá também. mesmo, meio quilo. Olha a minha. Cadê a grandona? Peguei duas só. Ó. Ó, bonita Oi, também, hein, oi, velho? oi. Pera, traz ela pra cá. Aí. Aí, aí. Quase também da minha mesmo. Quase tamanho, não. Mesmo tamanho, largo de onda. Não, menor um pouco. Ó. Menor um pouco. É menor um pouquinho mesmo. A que eu perdi era desse tamanho, Ju. Eita, pé. A que eu perdi. Trairona. Aqui à noite sai trairão, viu? Falei pra tu. O povo pega pesca aqui é cedo.